Estamos aqui hoje no Arraial do Pedra Branca. Aqui tá o Alisson. Complexo do Ribeirão Verde. Alexandre e seus dog. Camille do Ocrim. Paçocão. Capitão. Aqui eu não lembro o nome. Souza. O William dos Frios. O Anderson, pegador da geral, Dona Isabel. O Reinaldão, que o Gabriel deu uma rata hoje. O Gabriel deu uma rata hoje, velho. Tava um bagulho de folga, né? Aí pegou e falou assim: ô Gabriel, vou assar uma folga na linguiça do. Qual? Falou errado. Ele falou errado, velho. Mas na hora ficou vermelho, velho. Na hora. É que tá andando muito com o Alisson, né, velho? Tá andando muito com a sou louco agora com o pé minha. Eu voava. E o fogo tá bom aqui mesmo, hein? O Alisson que falou pra ele que costuma assar folga na linguiça dos outros. Não, falei nada não. Eu nem tava aí na hora desse acontecer. Então, mas ele já tá sabendo. É, fisólogo. Ele é fisófilo. Fisófilo. Aí, ó, o Arraial. Cadê o que então? Tô de gás no solto, Ué. a cachaça. Ué. Dá uma enxada ali pra ver se aprende rápido assim. Agora a Catherine, o apelido dela é paçoca. Tá sabendo, né? É paçoca. Sabia disso? A apelido dela é paçoca. Eu perguntei pra ela assim: a paçoca é R$1. Quanto que é pra vir te socar? Aí ela não sabe também. Quanto que é, Alisson? Tchau, sei não. Ai, ai. Ó, você está famoso, viu? Você está indo lá pro YouTube, viu? Dona Isabel. A senhora vai assistir lá a senhora amanhã lá, ó. Tudo do espetinho. É, YouTube do Pedra Branca. Parou de postar vídeo do Civicão? Eu parei, não tem mais conteúdo. Ah, tem que fazer um conteúdo todo dia. Ué, é R$6 ali da gasolina, como é que eu faço conteúdo de Civic? R$6 aí. Vai, bota no Bolsonaro. Bololô, filho.